os melhores carros do mundo são caros, não é porque a marca quer cobrar caro, é porque eles colocaram muitos sensores no carro. Os carros que valem mais de 1 milhão tem sensor no pneu, tem sensor na roda, tem sensor na pinça, tem sensor em tudo. Sensor anticolisão, sensor de desviar, sensor. Eu tenho uma Porsche que ela me vê chegando, ela já liga, eu entro, saio, eu não ligo. O carro que eu mais curto é o que menos dá trabalho para usar. Então a Escalade que fica lá na minha casa nos Estados Unidos, a que eu tenho também aqui no Brasil, faz isso, mas o Brasil não está configurado para fazer, que é dirigir sozinho. Cara, eu estou lá nos Estados Unidos, a Escalade dirige sozinha, eu amo carro que dirige sozinho. Você entra no Tesla, dirige sozinho. Você está ali na rodovia, vai trocando ideia e vai dirigindo sozinho. Só que se eu virar para trás e ficar conversando, o carro conversa comigo. Olha para frente. Eu estou dirigindo sozinho, mas eu quero que você fique olhando para frente. É chocante ou não? Já tive uma BMW que vê que você está piscando um pouquinho o olho, ele está lendo seu sistema nervoso. Só você piscar o olho esquerdo, não sei se você sabe, o sono começa com o piscado do olho esquerdo. Se você estiver ocupado trabalhando, você não tem tempo para prosperar. E você vai notar esse negócio, vai doer sua cabeça. Quem trabalha demais não tem tempo para prosperar. Pablo, eu sou fichadinho, trabalho 180 horas do quê? Vai comprar água vendendo no sinaleiro, que é melhor. Você vai aprender a arte de vender, você vai ficar indignado em vender 180 horas por nada. E aí você vai vender, vai fazer amizade, vai conectar com a pessoa que vai te levar para um lugar e você vai falar, mas como que tudo mudou? Era uma água. Não, Pablo, fala para eu fazer outra coisa. Enquanto tiver capim, tem prosperidade no país. O que você falou? Compra uma enxadona da Tramontina e vai capinando. Engraçado você falar esses trem. Pois é, só tô falando porque eu fiz. Vai vigiar carro. Tem muita gente com medo de ser roubado. Tem muita gente com medo do carro ser arranhado. Aonde tem medo, tem crise. Aonde tem crise, ou você trabalha pra crise, ou você é dono dela.